Hoje eu vim compartilhar com vocês a minha finalização atualizada. Se você não me conhece, prazer, meu nome é Dila Cardoso e seja muito bem-vinda aqui nesse canal. Na verdade, a minha finalização não mudou muita coisa. Tem várias finalizações do meu cabelo aqui no canal, mas agora que meu cabelo cresceu mais um pouco e eu fiz luzes novamente no meu cabelo, mudei algumas coisinhas. Então vamos à finalização. A primeira coisa que eu faço é escolher um creme que seja adequado para o meu tipo de cabelo. Eu estou usando normalmente dois tipos de creme. Eu estou usando um mais fininho, mais fluido, para passar na raiz, e outro mais grossinho para ajudar na definição. Mas isso não é uma regra, eu não faço isso sempre, tá? Então o processo eu começo dividindo, penteando o meu cabelo. Eu tô deixando meu cabelo mais seco. Eu finalizava com ele mais molhado e agora eu tô finalizando com ele mais seco. Então eu desembaraço pra verificar se ele tá bem penteadinho, pra não tá embolando. Divido o meu cabelo praticamente no meio, mas não tão muito no meio, né? Uma coisa muito certinha assim. Divido ele no meio em dois lados, pra poder eu fazer um lado primeiro e depois eu faço o outro lado. Eu vou dividindo mechas mais largas, não faço mecha muito fina não, tá? E passo o creme mais fino na raiz, por todo o cabelo, desembaraço, começando pelas pontas bem devagar para não estragar o cabelo, e vou desembaraçando ele formando as fitinhas. Aí eu passo um creme mais grosso. Se eu utilizar um só, o que que eu vou fazer? Colocar menos creme na raiz. A dica agora que eu estou fazendo é colocar menos creme na raiz. Eu desembaraço o cabelo, passo os dedos formando fitas e solto. Eu não amasso o cabelo, eu só estico e solto. Fazendo esse processo por todo o cabelo, separando as mechas, aplicando o creme, desembaraçando e esticando com os dedos formando a fita. Chegando no topo do cabelo, aí que tá a diferença da minha finalização. Eu passo um óleo de coco, pode ser qualquer óleo que você tenha aí em casa. Eu passo óleo de coco porque esse topo do meu cabelo, ele é mais seco, ele é mais crespo, a textura dele é diferente. Então eu quero uma definição maior, eu passo um óleo de coco para ele ficar mais nutrido e também eu utilizo a forma de dedoliz. Eu costumo desembaraçar ele bem, esticar e fazer dedoliz mecha a mecha. Vou fazendo os dedoliz para poder trazer mais definição, porque essa parte da textura do meu cabelo é onde se desfaz, onde o day after não dura muito. Então eu costumo fazer o dedoliz só nesse topinho aqui. Da frente é o mesmo processo. Passo o creme, desembaraço, estica e deixa, e não amassa o cabelo. Na parte da frente, o cabelo continua dividido no meio e eu não jogo nem para um lado e nem para o outro. A repartição agora é toda no meio. Feito isso, eu deixo o cabelo e em vez de eu amassar o cabelo, eu vou jogar para um lado e jogar para o outro. Jogo para frente, jogo para trás, para o cabelo não grudar e para o cabelo se soltar, tá? Então, essa questão de jogar o cabelo para o lado e para o outro é para deixar o cabelo mais soltinho. A opção é você que escolhe. Eu tenho que às vezes eu deixo secar natural e às vezes eu seco com o secador. No caso de hoje eu sequei com o difusor, como vocês podem ver, eu sequei com o secador e eu não mostrei para vocês, mas se vocês quiserem eu trago como eu uso o secador. Mas fica essa opção: ou deixa secar natural ou seca com o secador com o difusor. Gostou aí do vídeo? Eu espero que vocês tenham gostado. Essa finalização deixa o cabelo solto e ao mesmo tempo deixa o cabelo com muita definição. Usando menos creme na raiz, eu percebo que o meu cabelo fica com mais volume. Quanto mais creme eu uso na raiz, mais pesado ele fica. Então agora eu tento usar menos creme na raiz e um creme bem concentrado no comprimento para ficar bem definido. Eu espero que tenha ajudado você de alguma maneira e se ajudou, você vai compartilhar esse vídeo com as suas amigas. E o melhor de tudo, me deixe aqui nos comentários qual a finalização que você mais gosta, qual é o seu segredo para deixar o cabelo definido e solto. Me deixe aqui que eu quero saber também, tá? Com gostei, se inscreva no canal se você não é inscrita pra gente ficar assim, ó. Beijo!
curtinha aqui nesse canal. E me siga em todas as redes sociais que vão estar aqui embaixo. Um grande beijo, fique com Deus e até a próxima. Tchau!